Boa tarde a todos e a todas. Espero que agora estejam todos me vendo e escutando direitinho. Vocês podem até falar aí no chat se está tudo certo, para a gente poder iniciar. O Gustavo perguntou se o link vai ser enviado por aí. Na verdade, é o mesmo que vocês acessaram. O que estava errado era aqui internamente na Anvisa, tá bom? Então, podem acessar o mesmo link, que agora está certinho. Aí vocês me dão um retorno. Estão me vendo? Vou dar mais um minutinho para quem está acessando o link. A gente começa com as apresentações. Bom, gente, boa tarde a todas e a todos. Meu nome é Tatiana Jubé, sou especialista em regulação e vigilância sanitária da Anvisa, sou farmacêutica e vim conversar com vocês hoje sobre a análise de impacto regulatório da assistência farmacêutica em farmácias. Isso a partir do panorama que nós fizemos sobre o uso da RDC 44. Resolução da diretoria colegiada, que trata do funcionamento de farmácias e drogarias no Brasil. Estou trabalhando nesse tema já há um tempo, estou bastante tempo aqui na Anvisa, com esse tema já há algum tempo, e queria pactuar algumas formas aqui da gente fazer esse webinar. Eu dividi ele em dois blocos para que eu pudesse visualizar as perguntas de vocês. Na metade dessa apresentação, porque eu estou trabalhando aqui sozinha, então vou conseguir, de repente, responder alguma coisa, né, durante toda a apresentação. Então, quando vier o tempo de fazer as perguntas, vocês vão saber. Então, estou dividindo agora no primeiro bloco e também no final para poder responder. Lembrando que essa apresentação, ela vai ficar disponível ainda por mais uns 10 dias nesse mesmo link que vocês acessaram, e depois também ela vai ficar disponível na página do YouTube. E também eu vou ficar um pouquinho mais de tempo, mesmo encerrada a transmissão, captando um pouco mais de dúvidas que vocês tiverem, de situações, que elas, se elas não forem respondidas hoje, nós vamos responder depois e encaminhar através também desse mesmo canal, tá bom? Bom, aqui está um resumo do que a gente vai conversar hoje, os assuntos que vão ser comentados nessa apresentação. E eu acho que eu não estou mostrando, né? Agora sim. Desculpe a todos, é porque a gente teve essa dificuldade técnica e eu acabei me perdendo. Mas, enfim, os assuntos que a gente vai comentar nessa apresentação, onde a gente vai ter uma visão geral do que é análise de impacto regulatório. Etapa atual, onde a gente concluiu esse relatório e nós estamos expondo os resultados. Na verdade, eles estão no site da Anvisa já há 2 semanas. Todos esses dados que nós estamos comentando, eles já estão expostos, incluindo o próprio relatório. E aí estão as etapas que nós vamos comentar aqui. E vamos também ter os comentários finais sobre toda essa discussão, quais que são os encaminhamentos depois de fazer um relatório de análise de impacto regulatório. Bom, vamos começar pelo começo, né? O que que é essa análise de impacto regulatório, onde é que ela está aqui na Anvisa e por que que a gente está começando e comentando isso para farmácias e drogarias? Bom, nós temos uma agenda regulatória aqui na Anvisa, que é um instrumento que é utilizado para planejamento dentro das atuações regulatórias que nós temos,
né, sobre os temas que a vigilância sanitária atua. A partir do que foi considerado prioritário ou não, pela população, pelo agente regulado, pelo próprio Sistema Nacional de Vigilância Sanitária, para um determinado período de tempo. Toda essa informação está localizada no site da Anvisa, e aqui eu deixei disponível para vocês o link que dá acesso à agenda regulatória. Tivemos uma apresentação específica sobre isso no ano passado, também deixei o link aí para quem quiser acessar, entender um pouco como é que é feita essa construção, porque um dos objetivos é exatamente que a gente dê uma transparência e uma previsibilidade, né, para todos os setores que estão envolvidos e para o cidadão, do que vai acontecer com a Anvisa, do que a gente está normalizando, do que a gente está normatizando, do que a gente regula. Então, é bem interessante conhecer esses instrumentos para que possamos utilizá-los melhor, inclusive conversar sobre eles melhor. Onde é que a história das farmácias se situa? Nós temos um item que foi designado como Boas Práticas em Farmácias e Drogarias, que hoje ele é um tema coordenado pela GGFIS, com participação da gerência da qual faço parte, que é a Gerência Geral de Tecnologia em Serviços de Saúde. São gerências diferentes, que tratam de, têm competências diferentes aqui na Anvisa, mas tem esse assunto que ele é transversal. E nós, na GGTS, nós atuamos exatamente na parte de serviços hoje designados pela RDC 44 como serviços farmacêuticos. Bom, aqui é para dar uma visão geral do que é a construção da intervenção regulatória, que é onde a gente está atuando agora, dentro dessa norma, e nós estamos exatamente nessa etapa onde está a setinha vermelha, que é a análise de impacto regulatório. Passamos pela abertura de processo, onde nós verificamos que deveríamos fazer um processo para estudar se essa intervenção e como é que ela deveria ser feita. Estamos finalizando a parte de captação de evidências, que é essa parte da análise de impacto regulatório. Passaremos a parte de elaboração do instrumento regulatório, que pode ser uma norma, pode ser uma diretriz, pode ser uma nota técnica, uma orientação, são vários, e a deliberação final, que é da diretoria colegiada. Lembrando que todos esses processos, eles também passam pela gerência geral e também pela diretoria colegiada da Anvisa. Vamos começar no nosso assunto propriamente dito. Aqui vocês vão ver que tem um passo a passo que foi seguido e ele é exatamente explicado naquelas apresentações que eu coloquei anteriormente. Nós temos uma gerência aqui na Anvisa também especializada nessa parte de regulamentação, exatamente que desenhou esse caminho, ele está sendo testado desde o ano passado, que é de como que a gente explica para a sociedade que tem um problema regulatório e como é que a gente vai atuar em cima desse problema regulatório, e são esses passos, esse passo a passo que a gente vai descrever e conversar agora. A primeira parte é identificar qual que é o problema, porque muitas vezes o ruído ele vem e a gente não consegue entender direito de onde é que ele está vindo e o que é o impacto dele na sociedade. Nós percebemos que, para esse tema, teve um marco temporal muito importante. Antes de 2014, nós tínhamos uma lei, nós temos, ela ainda existe, ela foi revogada, é a Lei 5.991, que foi publicada em 1973, que ela tratava dessa parte do funcionamento de farmácias, né, com esse caput aí, dispõe sobre o controle sanitário de comércio de drogas, medicamentos, insumos farmacêuticos e correlatos. E nessa lei nós encontramos, no artigo 4º, a definição de farmácia e de drogaria. Vejam que as duas definições também trazem a palavra comércio no seu texto, e ele que esteve norteando essas atividades desses dois estabelecimentos até 2014. Em 2014, a gente teve a publicação de outra lei federal no Congresso, que fala sobre o exercício e a fiscalização das atividades farmacêuticas, a Lei 13.021. E no artigo 2º delas, tivemos uma reelaboração do que é o conceito de farmácia, onde a gente vê aí que é uma unidade de prestação de serviços destinada a prestar assistência farmacêutica, assistência à saúde e orientação sanitária individual e coletiva. Vejam, foi um salto ter uma modificação no que é a definição desse estabelecimento.
Porque antes ele vinha centrado numa atividade, não que essas atividades de assistência não existissem, mas o foco, a força vinha em torno do comércio. E a gente vê que tem uma característica que ficou mais forte, que é a assistência à saúde dentro desses estabelecimentos. E, claro, isso gerou uma demanda e gerou algumas consequências. E é em cima disso que a gente conseguiu trabalhar o problema regulatório. Por exemplo, nós captamos os temas mais recorrentes que nós recebemos através de ofícios, e aí são vários atores que são identificados para esses ofícios, de 2016 a 2019, onde alguns temas eles não eram tão evidentes, não apareciam de uma forma tão forte aqui para a Anvisa nesse contexto de regularização. Por exemplo, a dispensação e aplicação de vacinas. Ele apareceu de uma forma muito forte porque essa lei, a 13.021, ela tem um dispositivo, o artigo 7º, que ele fala exatamente que as farmácias podem dispor de vacinas de acordo com o perfil epidemiológico da sua região. Veja bem, essa atividade, ela não era uma atividade de farmácias e drogarias. Tanto que tinha uma portaria específica que tratava disso desde 2000. Então, a Anvisa ela teve que rever essa portaria, inclusive teve uma revisão, desculpa, de toda a atividade vacinal que é regulamentada dentro da Vigilância Sanitária, que originou a publicação da RDC 197 em 2017. Então, para vocês entenderem a força e o movimento que teve a mudança de paradigma dessa definição de farmácia. Uma outra questão que vem muito forte, essa que está destacada em vermelho aí, é a realização de testes para diagnósticos em farmácia. Nós estamos chamando de point of care testing, isso vai ser discutido ao longo da nossa apresentação, mas enfim, hoje o que é permitido é o teste, autoteste de glicemia. E nós vimos outras demandas para que outros testes fossem feitos, inclusive não só o autoteste, mas outros tipos de point of care test. Tudo isso derivando da publicação da lei 13.021. Junto com isso, nós temos também uma discussão interessante, que é sobre o exercício profissional, que é uma questão que, para a vigilância sanitária, está bem definida como uma atribuição do conselho de classe respectivo. Nós verificamos a habilitação para aquele serviço, para aquela atividade, de acordo com o que o conselho ele definiu, junto com, enfim, autoridades para graduação e pós-graduação, de que seriam capacitantes para aquele profissional de saúde. Então, foi uma discussão que surgiu também. Passamos agora para as dúvidas técnicas, que também vieram compor essa nossa estrutura para a gente poder desenhar qual era o problema regulatório. Também captadas entre 2016 e 2019, porque em 2016 ficou mais definido o que seria a atribuição da GGTES, por isso que a gente trata isso como um marco também do que a gente pôde captar para atuar mais fortemente dentro desse tema. A gente vê aí de novo que os processos, na verdade, de novo não, tá? Mas é evidente que os processos, eles são as dúvidas que vêm mais, né? Tanto que a gente pegou esse trechozinho dos processos e está discutindo aí no próximo slide. A estrutura dos serviços que a gente está comentando aí é o ambiente onde eles são feitos, o profissional que executa esse serviço, o tipo de material que tem que estar disponível para esse serviço, como é a gestão dos resíduos desse serviço, vieram de dúvidas também. A circulação de produtos continua vindo, mesmo a gente tendo essa definição de escopo aqui dentro da Anvisa, mas isso é atribuição realmente, como eu já falei, da Gerência Geral de Fiscalização. E temos também a solicitação de acesso à informação. Dentro daquele nicho que a gente destacou, que são os processos realizados em farmácia, nós temos aí o processo de vacinação, sendo realmente aquele que demandou mais durante esse período de 2016 a 2019, mais temas, mais esforço da gerência para a gente poder responder, seguido pelas boas práticas, que envolvem vários aspectos ligados a oferecer um serviço com segurança, com qualidade para aquele usuário que foi buscar.
os serviços que já são regulados, porque nós já temos regulamentos dentro de serviços de saúde que podem ser aplicados em farmácia, uma vez que, desde 2014, ela foi entendida como um estabelecimento de saúde em si. E temos dúvidas também sobre prescrição de medicamentos, administração, manipulação, bem como o gerenciamento dos resíduos que são gerados. Só um detalhe, houve um erro no quantitativo, ele não foi totalmente replicado, mas no relatório de análise regulatório ele está descrito. Bom, aí a gente conseguiu identificar algumas questões e algumas características para poder compor esse problema regulatório. Por exemplo, que existem conflitos regulatórios. Um óbvio que foi destacado bem no princípio e que nós também estamos vendo como resolver isso dentro desse relatório, é a questão de termos, desde 2003, uma consulta farmacêutica realizada em um consultório farmacêutico. Esse ambiente consultório, ele não é permitido pela Lei 5.991, que foi replicado também na RDC 44, que é a que trata do funcionamento desses estabelecimentos aqui no Brasil. Então, a gente tem uma proibição tácita. Porém, essa lei ela fala de consultório, de uma forma ampla. Então, nós já tivemos que discutir dentro disso, dentro de um panorama onde um farmacêutico pode realizar a consulta. Isso é ratificado pela Lei 13.021, quando fala da assistência farmacêutica, que descreve várias atividades que são de consulta, junto com uma norma que já trata de estrutura, que é a RDC 50, que inclusive está em revisão. Então, tudo isso a gente conseguiu captar que havia um conflito entre essas normas. Sobre o Point of Care Testing, nós temos um regulamento que ele já fala da testagem, que é um regulamento que ele trata do funcionamento de laboratórios clínicos, que é a RDC 302 de 2005. Então, nesse regulamento, já tem algumas características que os estabelecimentos que reproduzem esses testes devem seguir, inclusive devem ser ligados, hoje, atualmente, eles devem estar vinculados a um laboratório clínico, que precisam ser discutidos para que entender como é que esses testes podem ser praticados, se forem expandidos, obviamente, né? E temos também uma questão de estrutura para a realização desse serviço. A RDC 197 de 2017, a partir do momento que ela foi pensada e foi elaborada para um atendimento seguro do paciente, no que é normatizado e entendido pelo Programa Nacional de Imunização, ela trouxe umas características de estrutura que foram definidas à época como importantes. Então, elas, inclusive, estão sendo discutidas nessa revisão da RDC 50, para que a gente possa entender como é que a farmácia entra como ator nesse sentido também, de poder proporcionar um ambiente de vacinação. Quem que é o responsável técnico pelos serviços? Isso veio muito como questionamento. Quem que pode realizar esses serviços? É só o farmacêutico? Tem que ser outro profissional? Pode ser outro profissional? Isso veio como questionamento também. O monitoramento dessas atividades. Essas atividades, como é que elas vão ser reportadas quando para vigilância mesmo, né? Como é que isso vai ficar evidente e não ser tudo um bloquinho de serviços X ou Y, mas sim para que elas fiquem entendidas. E a atuação diante de intercorrências. Obviamente, se você está oferecendo um serviço, há algum risco envolvido. Então, como é que a farmácia e o seu profissional habilitado vão atuar para que esse risco ele seja minimizado ou nem ocorra? Porque se o usuário ele vai ali no, naquela atividade, é para que ele possa melhorar de alguma situação que ele tem, não sair pior do que ele está. Então, essa é uma preocupação da vigilância sanitária, quando faz também a sua atuação normativa. Então, pegando todo esse conjunto, a gente chegou no, na definição do problema, que é a falta de clareza, ou seja, nós não tem que ter um objetivo, tem que ter uma observação melhor do que são os tipos de serviços de assistência à saúde que podem ser oferecidos em farmácias. E aqui a gente abriu uma abinha também para discutir um pouco essa terminologia farmácias. Uma vez que a Lei 13.021, ela deu uma ampliada boa no que é esse conceito, colocando ele como assistência à saúde, nós temos, na prática, diferentes tipos de farmácia. E aqui eu dividi em dois blocos. Aquela farmácia que
que funciona ali junto da comunidade, oferecendo seu serviço, oferecendo o medicamento, e aquela farmácia que é do serviço de saúde, aqui caracterizada pela farmácia hospitalar, que atende aqui em ambiente hospitalar. São farmácias diferentes, com logísticas diferentes. Então, a gente também está testando, e isso vai ser importante a participação de cada um de vocês, a nomenclatura farmácia comunitária, que vem a partir da terminologia serviço de farmácia comunitária, que são serviços farmacêuticos prestados ao público através das farmácias comunitárias. Não é uma coisa que está fechada, é uma coisa que está em discussão, mas que nós precisamos entender, porque o regulamento, a RDC 44, ela é fechada, ela é muito direcionada para farmácias e drogarias que são privadas, com algumas características também relacionando às farmácias públicas, mas não à farmácia hospitalar. Desculpa, gente, estou falando bastante, vou tomar um pouquinho de água aqui daqui a pouco. Finalizando aqui a parte da a definição do problema, a gente também precisa entender qual que é o escopo, qual que é o arcabouço legal que ampara a nossa ação como vigilância sanitária nesse tema. Bom, o maior de todos é a Constituição da República, que tem a definição do que é vigilância sanitária, a Lei 8080, que de 1990, que ela define um pouco melhor o que é essa atuação da vigilância sanitária, inclusive colocando quais que são as competências do órgão federal, do estadual e do municipal, e da conversa que deve haver entre esses órgãos, entre as vigilâncias sanitárias desses órgãos, para que a vigilância efetivamente funcione. Já citamos a Lei 5.991 e a 13.021, todas as duas leis federais, que também vão impactar nessa atividade de farmácia. A Lei de Criação da Anvisa, que é a 9.782, de 1999. A própria RDC 44, vamos comentar sobre ela no próximo slide. E a resolução da Diretoria Colegiada 2.255, que atualmente é a que normalizou as competências internamente aqui na Anvisa, o regimento interno. Pois é, por que a RDC 44? A gente vê o escopo dela e já consegue identificar que tem essa questão da prestação de serviços, né, colocados na época como serviços farmacêuticos. Então, ela é o regulamento legal hoje da Anvisa que teria um impacto nessas atividades a partir daquele problema regulatório que a gente conseguiu captar. De ou descrever os serviços ou entender melhor os processos. Ela é formada por 102 artigos, e aqui eu chamo a atenção que 27 desses artigos eles estão diretamente relacionados à assistência à saúde. Ou seja, nessa análise de impacto regulatório que nós fizemos, nós norteamos e focamos nos assuntos que estão diretamente relacionados à assistência à saúde, na RDC 44, exatamente porque é o escopo da GGTES. E tem mais seis artigos ali também que são compartilhados com a GGFIS e que a gente consegue dar essa visualização. Todos os outros, eles são de competência da Gerência Geral de Fiscalização e não vão ser tratados aqui nessa apresentação. Bom, e a gente chegou no objetivo geral, né, de fazer uma análise de impacto regulatório para as atividades de assistência à saúde que são realizadas em farmácia. A gente precisa expor para a sociedade que serviços são esses, para que a sociedade entenda, para que ela utilize bem, e principalmente todos os atores que estão envolvidos. A gente também vai conversar sobre isso, porque não é só o usuário e a farmácia, tem outros atores envolvidos nesse tema que precisam participar e atuar e entender qual que é o seu grau de atuação, como, obviamente, a própria vigilância sanitária local. E como é que isso vai ser disciplinado, né? Instrumentos regulatórios, que, como eu falei, podem ser diretrizes, podem ser notas técnicas e até uma revisão da norma. Aqui é um quadro que ele também está no relatório de análise de impacto regulatório, e eu vou me ater aos objetivos que a gente detectou específicos que estão relacionados às GGTES. Aqui a gente tentou mapear quais são as atividades de assistência à saúde que hoje são ligadas à farmácia, identificar quais que realmente estariam dentro do escopo da vigilância sanitária, porque muitas vezes tem alguns serviços que não estão dentro do escopo de serviços de saúde, desculpa, vigilância sanitária a todos, mas de serviço de saúde. Articular com o Sistema Nacional de Vigilância Sanitária, como é que a gente pode
comentar sobre isso, e mais do que isso, se houver uma alteração, como é que isso pode ser difundido dentro do sistema nacional de vigilância sanitária, para que as visas elas possam entender, compreender e se articular para aplicar melhor esse regulamento. Houve também a proposta de revisão da RDC 302 de 2005, a partir da definição de point of care. Isso também a gente vai comentar no espaço específico, onde nós discutimos, tivemos diálogo setorial só para isso no ano passado, onde vamos apresentar os achados aqui agora. E a revisão dos pontos conflitantes que nós colocamos lá atrás, que, enfim, é uma revisão que ela precisa ser feita, senão esses conflitos podem continuar. Aliado a isso, temos algumas questões que são importantes. Por exemplo, como é que vai ser a comunicação das ações de vigilância sanitária para a sociedade? E aí a gente conta com a nossa assessoria de comunicação e com outros atores sociais que estão mais próximos à sociedade, como os conselhos de saúde, os conselhos profissionais, a associação dos usuários. E muitas vezes nessa articulação podem nos ajudar a divulgar melhor as nossas ações. A comunicação também sobre os regulamentos e as ações da Visa, né, que são transversais. O que que a gente fala sobre isso? Tem questões internas da vigilância sanitária e também externas que elas vão além da oferta do serviço. Por exemplo, o Point of Care Testing, ele é um insumo para a realização do serviço. Então, a gente tem aqui uma área na Anvisa que ela trata do registro desse insumo. Ela vai participar dessa conversa. Junto também com a norma de infraestrutura, que ela está sendo modificada, ela está sendo analisada, e a gente precisa entender se uma norma que foi feita em 2002, ela ainda atende o que hoje é feito como prestação de serviços em farmácia. Temos também uma norma de resíduos, que foi recém-revisada, e ela deve ser aplicada para estabelecimentos de saúde, e a prescrição eletrônica também, que é uma conversa que ela já está sendo desenvolvida, e nós precisamos entender qual que é a segurança desses dados, e mais do que isso, qual que é a segurança que o paciente vai ter ao ter uma dispensação remota pela prescrição eletrônica. As ações que são ligadas diretamente à gerência que eu trabalho, que é a gerência de regulamentação e controle de serviços de saúde dentro das DGTEs, é para captação de evidências, para alteração ou não desse regulamento sanitário. E é sobre isso que a gente vai falar um pouquinho mais agora. Mas antes disso, eu vou tomar uma água e ver se tem alguma pergunta, né? Isso daqui a gente terminou o primeiro bloco e eu estou deixando aí para vocês o nosso link para contatos com a Anvisa. Esse daqui é o telefone onde qualquer indivíduo pode ligar e mandar suas sugestões, suas dúvidas para a Anvisa e deixar disponíveis, tá bom? Tá falando só um minutinho, gente. Gente, eu vi aqui que algumas pessoas falaram que não estão conseguindo ler os slides. Isso foi normalizado? Como é que tá para vocês? Vocês podem colocar aqui? Vou aguardar um pouquinho para ver se vão ter dúvidas. Senão, a gente vai continuar a transmissão. A gente verificou, pelo menos aqui internamente, a imagem ela tá fluindo e os slides também estão sendo passados com tranquilidade. Tá joia? A Ludmilla falou aqui que tá tudo bem. Ah, lembrando, vou aproveitar esse momento para falar que, acho que falei isso no começo, mas reforçando, que vai ficar disponível, tá bom? A gente vai voltar com esses slides e a apresentação é isso mesmo, a leitura. A gente vai voltar com com toda essa apresentação, ela vai ficar disponível nesse mesmo link, por aproximadamente 10 dias, e depois, de um tempo, a gente vai disponibilizar também essa apresentação no YouTube. Então, vocês podem ficar tranquilos. E para lembrar também que toda essa história que eu estou comentando aqui, ela está descrita no relatório de impacto regulatório que nós disponibilizamos na página da Anvisa.
tá bom? Isso foi uma forma da gente melhorar a comunicação com a sociedade, apresentando esse webinar, para explicar realmente alguns pontos, que muitas vezes a gente lê o relatório, lê os dados e eles não ficam tão evidentes. Então, isso aqui foi uma forma da gente, além de se aproximar, poder conversar um pouco melhor sobre esses dados. Já que nós não temos ainda perguntas, eu vou seguir com a apresentação, tá bom? Vou só tomar um golinho d'água aqui para continuar. Pois bem, passamos agora para a parte da análise das evidências que foram captadas. Ui, passei demais. Ah, tá certo. A primeira evidência que a gente vai comentar, ela foi... As evidências, né, foram captadas através de uma consulta dirigida internacional, onde a Anvisa elaborou um questionário. Aqui temos um erro, que são 13 questões abertas e uma de múltipla escolha, que foram divulgadas para 15 países onde a Anvisa mantém relações e acordos internacionais, porque a gente entendesse qual que é o panorama do serviço de assistência à saúde nesses locais. E nós dividimos em 4 blocos, esses 4 blocos foram também replicados na outra consulta dirigida que nós fizemos, pensando nas ações de vigilância sanitária. As condições gerais, elas são aquelas condições que têm a ver com funcionamento, com uma alvará de funcionamento, com essa parte de permissão para que aquela atividade ela aconteça. A infraestrutura, qual que é o ambiente, qual que é o material, qual que é o profissional que é habilitado para fazer aquela atividade. Os processos, como que é feita aquela atividade, se ela está sendo feita de uma forma segura, de uma forma eficiente e que traga bons resultados para o usuário do serviço. E se essas atividades elas são monitoradas? Isso é um dado importante, tanto para a vigilância sanitária quanto para a vigilância epidemiológica, para que a gente possa melhorar e entender quais que são os riscos. Melhorar os instrumentos de ação, né, na verdade, e entender quais são os riscos envolvidos, se eles diminuíram, se eles aumentaram, se tem alguma coisa nova, uma atividade nova que precisa ser entendida. Então, esses foram os blocos escolhidos para que a gente comentasse. A Assessoria de Assuntos Internacionais da Anvisa, que foi responsável pela tradução e encaminhamento desses questionários, que foram divulgados, entre os dias 15 e 27, para poder haver a captação de dados. Aqui estão os resultados, as respostas foram de 5 países, foram 5 devolutivas que nós tivemos, que nós consideramos respostas completas. Inclusive, a gente está entendendo como é que funciona essa divulgação, como é que a gente pode melhorar para ter uma resposta mais... maior adesão às respostas, né, aos questionários, mas elas foram suficientes para a gente poder entender algumas coisas que já estavam sendo vislumbradas pela área técnica e, enfim, a gente teve algumas respostas que foram bem importantes para nortear o que vocês vão ver de conclusão desse relatório. Como, por exemplo, as condições gerais, como eu falei, que tratam dos aspectos normativos e legalidade de funcionamento desses estabelecimentos, em nenhum país há proibição da oferta da assistência em saúde em farmácias, porque isso poderia acontecer, né? A gente vê que a RDC 44 ela tem uma restrição para que algumas atividades ocorram, e a gente vê que nenhum país tem uma proibição da oferta desse serviço, que é bom. Eles possuem regras específicas para que essas atividades sejam realizadas. A origem normativa disso é variada, pode ser da autoridade sanitária do país, pode vir até do conselho, do que seria um órgão parecido com um conselho profissional. O formato do regulamento ele também é diferente, não necessariamente é uma norma, pode vir através de uma diretriz, de um guia, e todos são publicados de forma institucional. E na maioria dos casos, as atividades, elas estão ligadas à atividade do profissional farmacêutico. E, por isso, essa relação com o conselho de classe.
Os aspectos relacionados à estrutura, a área de dispensação e a área de assistência, elas foram bem diferentes. Elas foram caracterizadas como áreas diferentes. A dispensação, principalmente, onde tem uma receita, uma análise efetiva da receita, que foi feita pelo prescritor. Então, o farmacêutico ele recebe a receita, analisa e faz a dispensação de acordo com aquilo que foi analisado e prescrito. Então, essa parte tem um compromisso muito sério. Tem uma área dedicada, uma área dedicada ao cuidado do paciente, ou seja, se o paciente ele vai fazer, se dedicar a uma assistência farmacêutica, ele tem uma área específica para isso, com procedimentos e atividades desenvolvidas para o farmacêutico nessa área específica, que é diferente da área de dispensação. E tem uma área de manipulação, onde são preparados os produtos de doses individualizadas, unitarizadas, isso no caso da farmácia de manipulação, que é o conceito que a gente tem aqui no Brasil. A administração e aferição de parâmetros biológicos, bioquímicos, são atividades que são constantes e nós não verificamos uma restrição da medição de algum tipo de parâmetro bioquímico. A vacinação e a realização dos primeiros cuidados, eles são comuns também nas farmácias desses países. E o serviço de estética, ele não é regulado nem pela agência reguladora ou por outras características. Ele, assim, foi até um estranhamento dessa pergunta, desse questionamento dentro do questionário. E a assistência farmacêutica, ela é acionada a partir da prescrição médica e também da anamnese que é feita no paciente ou vinculada a algum programa assistencial de saúde. Uma coisa curiosa que nós temos na nosso regulamento é que a aplicação de brincos ela é realizada na farmácia, né? Ela não aparece como atividade nenhuma nenhum desses países. E o monitoramento, todos eles realizam monitoramento mais voltado para vigilância passiva, sanitária passiva, e os eventos adversos, em geral, estão mais relacionados à farmacovigilância do que a relação que o farmacêutico teve com o paciente ou o profissional que desenvolveu a assistência farmacêutica, assistência à saúde. Então, aqui a gente relaciona com dois pontos dos objetivos específicos da GGTES, né? Mapear quais são as atividades, e a gente viu assim que a definição das atribuições das atividades nesses países, ela não é específica da autoridade sanitária e pode ser formulada junto com as políticas públicas, a verdade é assim que acontece. E o profissional farmacêutico, ele tem suas atribuições definidas pela autoridade que regula a profissão. Diferente no Brasil, que tem essas atribuições e normas sanitárias. A RDC 44, ela descreve isso, né? Isso à exceção de Portugal, que tem uma norma onde ela é mais descritiva sobre as atividades que vão ser realizadas em farmácia. A descrição, aliás, desculpa, o outro ponto que a gente viu ali relacionado à GGTES, dos objetivos específicos, é a revisão dos pontos conflitantes. Então, a gente viu que tem os pontos sensíveis, que estão diretamente relacionados à redação da norma, por exemplo, o point of care, e também uma comparação desses países, a RDC 44 ela pareceu mais restritiva e mais detalhista nos aspectos da atividade farmacêutica. Então, repensar talvez se nós devemos ainda ter este detalhe numa norma sanitária. A outra captação de evidências que nós fizemos foi um mapeamento dentro das vigilâncias sanitárias de como é que esse tema é tratado. E foi uma coisa bem interessante, porque nós percebemos algumas questões que nós vimos o um reflexo aqui na Anvisa, e quando nós realizamos o questionário, elas foram praticamente confirmadas. Novamente, aí a gente teve os quatro blocos de perguntas que foram feitas, elas foram dirigidas às vigilâncias estaduais e municipais, isso porque em algumas vigilâncias estaduais é comum também realizar essa inspeção em farmácia, em especial farmácia de manipulação, que só apareceu como característica dessa consulta dirigida. Foram 11 questões. De múltiplas escolhas, algumas abriam também, eram questões abertas, então essa consulta dirigida ela demorou mais para ser analisada, porque nós tivemos muitas questões abertas para analisar. Ela foi vinculada a uma plataforma que é a Line Survey, que é uma plataforma que exatamente realiza esse tipo de pesquisa, esse tipo de questionário. A gente está testando também como Anvisa para
de repente, substituir ou caminhar junto do Form SUS, que é o que a gente executava lá na área. E ela foi disponibilizada para contribuições dos dias 17 de junho do ano passado ao dia 21 de agosto. Então, foi um tempo extensivo para que as vigilâncias elas pudessem tomar conhecimento desse questionário e poder responder. E a divulgação foi feita pelo website da Anvisa, por mara direta de e-mails, por grupo de WhatsApp, para poder sensibilizar as vigilâncias a participar dessa consulta. Bom, nós tivemos a participação de 349, tivemos, na verdade, 349 respostas consideradas válidas. E a gente também entendeu que isso poderia ser considerado para essa consulta dirigida, porque 21 de todas as capitais que nós temos aqui no Brasil responderam, né? E isso fez com que a nossa pesquisa ela ficasse interessante e pudesse ser utilizada para essa captação de evidências. E só dois estados não responderam. Vocês vão ter um pouco mais de detalhes quando virem o relatório que está disposto lá. Vamos passar para os resultados. Nas condições gerais, aqui eu destaquei, gente, tem bem mais dados nesse relatório. Ele também está publicado aliás, o relatório da consulta dirigida, ele também está publicado na página da Anvisa. Tem muito mais dados do que a gente está colocando aqui, mas eu coloquei assim, captei alguns que podem servir para discussão e, de repente, para dúvidas, né, nesse momento agora. Então, o tema ele está mais distribuído na área de produtos do que na área de serviços. Isso faz com que a vigilância sanitária ela tenha uma conexão mais com a vigilância de produto do que exatamente com as ações de serviços de saúde, no caso de farmácias e drogarias. Não são todas, mas a gente viu que é um peso, né? É uma questão de peso. Isso faz a gente repensar como é que esse tema tem que ser tratado dentro da vigilância sanitária. Porque se a farmácia ela oferece assistência à saúde, a gente precisa entender como é que ela vai agora, nas vigilâncias, ser vista dessa forma, porque ultimamente ainda está essa ligação com o produto que é oferecido. 71,35% desses municípios que responderam, eles fiscalizam e licenciam as farmácias, né? Então, isso quer dizer que a característica da descentralização ela está bem forte. Então, tanto mais da Anvisa trabalhar junto com esses municípios que bem conhecem as realidades, conhecem as atividades, e para que a gente possa tornar a RDC 44 mais próxima da realidade atual. E, para nossa boa surpresa, 90% desses respondentes relataram que utilizam a RDC 44 como uma norma que norteia suas ações. Então, nós vemos a importância da Anvisa realmente, em tendo evidências de que ela precisa ser revisada, ela o faça, para que essas vigilâncias sanitárias locais possam ter um instrumento atualizado para poder operar. A infraestrutura, o que a gente viu, né? Que assim, quase 50% das vezes que responderam consideram que o local da atividade de orientação do farmacêutico ele pode ser compartilhado com a dispensação. A gente entendeu que talvez estivesse havendo uma confusão naquela questão da entrega do medicamento. E porque isso conflitou com outro dado que a gente obteve, onde as vigilâncias elas consideraram que tinha que ter um lugar reservado, com conforto, e para que o paciente ele pudesse assim, explicar a sua situação. Isso também é uma coisa que está amparada pela RDC 44. Então, a gente precisa discutir qual que é esse ambiente onde vai ser feito, essa assistência farmacêutica. 30%, né, um pouquinho mais de 30%, consideram que a orientação ela pode ser realizada junto com outras atividades de assistência à saúde, ou seja, não necessariamente com a atividade de dispensação. Isso daqui ele impacta no que a gente vai proporcionar de estrutura física para que seja feita essa atividade. Hoje a gente tem uma descrição de ambiente um pouco mais ampla na RDC 44. Então, nós precisamos entender se esse lugar para assistência farmacêutica e para realização das atividades de assistência à saúde, ele precisa ser diferenciado do local de dispensação. Quase 18% acharam que deveria ter uma sala exclusiva para orientação farmacêutica. Então, tem que ter uma necessidade de harmonização do entendimento, como eu venho falando, sobre compartilhamento dessas atividades no mesmo ambiente. Isso também chegou de uma forma interessante na consulta pública da RDC 50, e nós esperamos
ter uma comunicação entre essas duas normas, né, a partir desses resultados. Aqui está um pouco pequeno, mas acho que vocês vão conseguir olhar aí. Acho que pulou. Ah, não, tá certo. A gente tem um quadro onde a gente colocou uma descrição das atividades que estão definidas na RDC 44, já estão lá, e de atividades que são autorizadas pelo conselho de classe para que o farmacêutico as realize, e de outras atividades que nós fomos captando através exatamente desses dados de dúvidas que eu apresentei antes, que acontecem. Por exemplo, nebulização é uma coisa que não está muito aparente como atividade, e ele aparecia como questionamento, então nós incluímos aqui. Coloquei algumas setinhas aqui, que são aquelas que definem, aquelas que estão descritas de forma objetiva na RDC 44. Então, a gente vê que a aferição de parâmetros fisiológicos e bioquímicos, no caso, a questão da glicemia, eles são os mais realizados dentro da farmácia. A administração de medicamentos não injetáveis e medicamentos injetáveis. E também a assistência farmacêutica como um todo. Então, a RDC 44, ela é seguida e é cumprida nesses quesitos. E a gente vê que os outros ali, eles vão aparecendo, por exemplo, a aferição de parâmetros bioquímicos que não sejam a glicemia, já tem ali quase 9% das farmácias dos municípios respondentes que realizam. Então, chama atenção porque a gente precisa realmente conversar sobre a ampliação dessa atividade específica dentro da farmácia. E aqui ao lado vocês veem um elenco de outras atividades que surgiram dentro dessa conversa, inclusive curativos de qualquer porte e avaliação antropométrica. Bom, dentro dos processos, ficou bem pequenininho, peço desculpa aí pelos resultados, mas talvez para quem esteja com um PowerPoint esteja um pouco mais próximo, vamos discutir aí quais foram os resultados obtidos nos processos, né? Novamente, a gente tem aqui um procedimento que é bem realizado, ou pelo menos bem visualizado, não vou dizer realizado, mas é bem visualizado pela vigilância sanitária, é o gerenciamento de resíduos em serviços de saúde nesses locais, minimamente tendo o manual que ele é exigido desde 2006, quando a primeira norma foi publicada a partir sobre esse tema, né? E chama atenção também para a lista atualizada de identificação, de estabelecimentos públicos, que é o único ponto de intercorrências que hoje a gente consegue localizar dentro da RDC 44. E temos que entender se ele é suficiente, né? Objetivamente, para serviço de vacinação, isso já tem. Isso tem na norma que deve haver uma descrição de como é que a farmácia ou qualquer serviço que estabeleça que tenha o serviço de vacinação como atividade, como é que ele vai proceder diante de uma intercorrência que acontece lá dentro. Comentando sobre monitoramento, a gente tem aqui os registros do uso da declaração de serviço farmacêutico, ele acontece, né? Temos quase 70% ali dos respondentes falando que as farmácias elas utilizam essa declaração. Ela é bem importante porque é ela que vai falar para a vigilância sanitária quais que são essas atividades, o que que está sendo realizado ali. As notificações de ocorrência de suspeita de queixa técnica, elas apareceram ali também, como 14.33. Agora, é interessante ver que todas as outras, exceto as notificações de eventos adversos que são realizados às autoridades sanitárias, que passou ali dos 20%, todas as outras são notificações obrigatórias, que estão sendo notificadas, não estão sendo realizadas a contento. Então, chama atenção para isso, porque muitas vezes o serviço ele é solicitado, mas quem realiza essa atividade, quem oferece esse serviço, ele também tem que notificar o que está sendo ele feito para que a gente possa fazer o serviço de vigilância eficiente, entender se aquilo está atendendo realmente a população, se a população ela está conseguindo a resposta que ela quer. E através desse monitoramento é que a gente tem essa devolutiva. Então, a partir dessas consultas públicas, a gente viu que as vigilâncias sanitárias, elas aparentemente elas têm uma proximidade com a fiscalização, né? Pensando ali no objetivo de mapear as atividades, elas têm uma proximidade com a fiscalização de comercialização e circulação de produtos maior do que com os serviços oferecidos em farmácia.
Isso pode ter mudado esse panorama, né? Nós vimos que ele foi feito no meio do ano passado. Então, algumas coisas podem ter acontecido, outras atividades devem ter circulado. A gente está aí com um período evidente em que a pandemia com a COVID-19 ela está sendo bem importante nos pontos de assistência. Então, pode ser que haja uma modificação disso, né? O monitoramento das atividades ele precisa estar conectado com os serviços de saúde, com o que a gente já tem publicado. E aqui eu coloquei dois instrumentos importantes para que a vigilância sanitária ela tenha essa medição. Um é o Vigimed, que é onde vai fazer a medição dos eventos adversos que estão ligados ao produto, ao medicamento, e o Notivisa 2.0, onde nós vamos conseguir captar o que de atividade, o que de procedimento está precisando ser ajustado, está precisando ser entendido, não está sendo feito corretamente. Então, precisamos de auxílio nessa notificação. Para revisar os pontos conflitantes, a gente notou que realmente houve uma ampliação, né, dos serviços que estão previstos na RDC 44, estão ocorrendo mais serviços de assistência à saúde. Então, isso precisa ser adequado. A infraestrutura onde se realizam as atividades de assistência, ela está controversa. Então, houve aí uma consulta pública específica para isso, teve uma participação importante. Então, a gente vai alinhar com o que está sendo descrito na RDC 50 ou na futura RDC 50 para que as atividades possam ser realizadas com segurança. Os processos sugeridos na RDC 44, eles parecem desatualizados com o que realmente hoje se entende como assistência farmacêutica pela Lei 13.021. Então, isso precisa também ser revisto. Articular com a SNBS sobre a propagação dos pontos revisados na 44, a gente também entendeu que isso é um objetivo que está relacionado com essa consulta dirigida. Então, a fiscalização descentralizada ela é uma característica praticamente todos os estados da federação, mas o regulamento que é mais utilizado é a RDC 44, como eu comentei. Então, ele precisa ser potencializado para auxiliar as vigilâncias sanitárias nas suas ações. Então, tem uma necessidade, sim, de atualização das práticas de assistência farmacêutica junto com as visas através desse regulamento. Bom, aqui a gente vai tratar agora especificamente do point of care testing, ou dos testes que são realizados próximo ao paciente e como é que isso é feito em farmácias ou se é feito em farmácias. Nós tivemos um diálogo setorial sobre esse assunto em agosto do ano passado, dia 1º de agosto, porque ele até hoje é um dos mais demandados. Pelas pessoas que oferecem o serviço, ou seja, pelas farmácias, pelas drogarias, para que haja uma expansão desses testes. Atualmente, nós temos dois artigos do 69 e 70, onde há uma restrição do tipo de teste que pode ser feito em farmácia, restringe para um tipo de point of care, que é o autoteste, é aquele que a própria pessoa pode comprar e fazer na sua casa. Então, esse autoteste de glicemia, ou seja, é só esse parâmetro bioquímico que pode ser feito em farmácia. E então, a gente tem recebido muitos questionamentos de por que não ampliar isso e por que não auxiliar, porque isso auxilia na assistência farmacêutica, né? Então, objetivamente, da parte de farmácia, nós fizemos alguns questionamentos para que eles pudessem ser captados e respondidos com as respostas que a gente teve no diálogo setorial, e eu vou reportar eles aqui. Pegamos o artigo 69, o parágrafo 2º, que é o que faz a restrição, para entender se essa restrição ela se justifica. E dentro do que foi captado dentro do diálogo setorial, nós não identificamos uma fala onde a restrição foi objetivamente defendida ou justificada. O mesmo aconteceu para se havia risco na ampliação desses testes em farmácia e como é que a gente monitoraria isso. Então, a gente não identificou um risco objetivo para a ampliação desses testes dentro do diálogo setorial. A restrição da aferição, ela é para ser só um tipo de point of care, que seria o autoteste, ela se justifica, se justifica, sendo que a gente tem point of care profissionais que talvez pudessem ser realizados também pelo farmacêutico, também não encontramos uma fala uma restrição objetiva que pudesse defender esse posicionamento de restrição de ser realizado apenas autoteste. Quais seriam os requisitos mínimos para uso desses dispositivos em farmácias que garantiriam a efetividade e a segurança desse processo e, consequentemente, um resultado apropriado para atendimento do indivíduo? Então, uma vez que se trata de um material para diagnóstico,
e não do local, nós entendemos que esses requisitos eles deveriam estar mais atrelados à norma de laboratórios clínicos, junto com o que é concedido como parâmetro de registro pela gerência específica, que é a gerência de diagnóstico in vitro, para que se concedesse esses testes, e não só nas farmácias, né? Porque eles são utilizados em vários lugares, não só nas farmácias. Então, este serviço ele deve estar necessariamente vinculado ao laboratório clínico, porque isso é uma condição da RDC 302. Então, essa pergunta também não teve uma resposta objetiva. Né? Algumas informações foram captadas no diálogo setorial, tenderam para uma classificação de exames, mas a gente também não se pautou nisso, porque as coisas foram trazidas de uma forma muito ampla. Nós tivemos contribuições assim, de alguns setores, e para esse nosso complemento do diálogo setorial, nós tivemos esse amparo também da Abrafarm e da Abbott, né? A Abrafarm é uma associação brasileira de farmácias, e a Abbott é um dos produtores de points of care aqui do Brasil, que tiveram diálogos com a Anvisa, apresentaram documentos, e nós conseguimos destacar algumas partes, algumas falas, que ratificaram um pouco essa visão que a gente teve dentro dos points of care em farmácia. Então, algumas questões que ficaram aí sobre os objetivos específicos que estão ligados a essa parte do diálogo setorial. Revisar os pontos conflitantes, sim, precisamos revisar. A gente tem artigos que tratam do tema que são restritivos e anacrônicos com as atividades que hoje são desenvolvidas como ponto de cuidado do paciente. As atualizações que seriam feitas, que provavelmente vão ser feitas a partir do que for decidido pela diretoria colegiada, elas devem estar alinhadas com aos direcionamentos que todos os serviços praticam. Então, não tem sentido a gente fazer uma norma onde há uma restrição ou uma ampliação só para a farmácia. Esses dispositivos, esses materiais de diagnóstico in vitro, eles são utilizados em outros locais para além da farmácia. Então, as discussões elas têm que ser ampliadas para RDC 302 de 2005, que é a que trata de laboratórios clínicos e onde tem toda essa vigilância em termos do que é praticado para diagnóstico, a partir dos testes bioquímicos, RDC 50, que vai tratar da estrutura de onde é que esses testes têm que acontecer, se tem que ter uma estrutura específica, RDC 36 de 2015, que é a que trata do registro desses materiais, diagnóstico in vitro, e temos também RDC 50, RDC 63 de 2011 e 36 de 2013, que são de serviços de saúde e devem ser aplicados também para esse tipo de atividade. E propor a revisão, esse daqui, óbvio, o diálogo setorial está diretamente relacionado com o objetivo específico 3, que é a revisão da RDC 302. Porque as alterações em relação ao assunto point of care testing, elas não podem ser realizadas exclusivamente em uma norma que está voltada para a farmácia, que é uma norma específica. Então, ela tem que ser voltada para uma norma que trata desses testes, que é a RDC 302. E as diretrizes de segurança, eficiência, qualidade desses testes, elas têm que estar descritas também e devem ser seguidas na norma de registro e também na norma que faz monitoramento desses testes. Bom, a partir de todo esse conjunto de evidências que a gente apresentou, surgiram 8 opções regulatórias. E 3 delas, que foram essas que eu destaquei em verde, elas foram as recomendadas pela GGTES. E vão ser as que serão recomendadas para a diretoria colegiada para tomada de decisão. A primeira é a manutenção de como está toda a situação. E, bom, pelo que foi apresentado, a GGTES entendeu que isso não resolve a situação. Se a gente manter tudo como está, a gente vai continuar tendo questionamentos, tanto vigilância sanitária quanto setor regulados ainda vão continuar confusos, e muitas vezes a gente vai gerar dissensões, vai gerar interpretações diferentes, equivocadas, e não é isso que o setor, que o Sistema Nacional de Vigilância Sanitária precisa, né? Ao contrário, a gente precisa de uma harmonização de conhecimento e de entendimento. A simples exclusão do artigo 2º, ou do parágrafo 2º do artigo 69, que é esse que trata da glicemia, e também do artigo 70, que é o que fala que só pode ser feito com autoteste, se só haveria uma exclusão sem nenhuma explicação. A gente também entendeu que isso também não seria suficiente.
E aí foram vendo várias discussões, eu vou passar para as três opções que a gente comentou que talvez seja mais importante, até pelo adiantado da hora. Então, a opção 5 seria alteração do artigo 2º, do parágrafo 2º, do artigo 69 da RDC 44, ampliando os testes que são realizados para aferição dos parâmetros bioquímicos, e um documento regulatório que auxiliaria no entendimento disso e na propagação, na difusão da informação correta. A opção 6 é a alteração de todo o capítulo que trata de serviços farmacêuticos, da RDC 44, também com documento orientativo sobre isso. E a opção 7, onde nós alteraríamos não só o capítulo, mas também os artigos 5º, 15 e 16, desculpa, dessa norma que tratam da ambiência onde são feitos esses serviços e de todos os outros que estariam ligados com a assistência farmacêutica, além do documento regulatório auxiliar. Essa está sendo a tendência e a sugestão mais forte da GGTES. Bom, esse quadro também ficou bem pequenininho, mas no relatório vocês vão vê-lo melhor. Aqui a gente fala de 11 critérios que a gente elegeu para poder considerar e, enfim, escolher a opção 7. E aqui, na participação social, que é o último tópico que a gente vai comentar, nós estamos dando uma devolutiva de como é que a gente tentou fomentar essa discussão ao longo do ano passado, que inclusive nós estamos entendendo que está repercutindo muito em vários setores. A gente viu que o Conselho Federal de Farmácia, ele veio atuando a partir do que a gente foi conversando, veio atuando em cima disso. Algumas vigilâncias sanitárias também foram bem ativas e tiveram um relacionamento interessante com a Anvisa a partir de todas essas situações que nós colocamos. Outros setores também vieram ativamente conversar com a Anvisa para ver como é que a gente poderia atuar dentro de uma melhor forma junto à RDC 44, e acreditamos que é exatamente derivado a essa participação social que nós promovemos em torno da discussão dessas partes da RDC 44. Então, foram duas consultas dirigidas, um diálogo setorial, um webinar, onde a gente fez uma apresentação exclusiva sobre essa questão da consulta dirigida direcionada para as vigilâncias sanitárias. Ela foi comentada em 31 de outubro do ano passado, e tivemos também reuniões com diversos atores, né? Eu coloquei 25, porque era o que a gente tinha na época, mas já tivemos novas reuniões, e participação de congressos, apresentação desses resultados em vários locais. Então, a gente disseminou esse conhecimento para que ele pudesse voltar para a gente pudesse concluir esse relatório. Bom, agenda regulatória, proposta para 2020, é importante que a gente saiba também que a gente vai apresentar o tema para a diretoria colegiada, né? Todo esse relatório ele vai ser apresentado nesse formato para a diretoria, para que ela possa entender qual que é a melhor proposta regulatória e assim atuar. Entendemos também vão haver publicações de notas técnicas ou de outros instrumentos de temas sensíveis para orientar melhor a vigilância sanitária e também o setor regulado de como é que vai ser esse período de transição entre o texto regulatório que está vigente e o texto regulatório que vai ser proposto. Elaborar textos normativos, né, que vai substituir os dispositivos que a gente entendeu que tem problemas, que precisam ser revisados dentro da RDC 44. Aí é realizada uma consulta pública onde toda a sociedade é convidada a interferir ou a fazer sugestões sobre o texto, a fazer seus comentários. Vamos finalizar, depois de ter sido consolidado essas contribuições, o texto normativo, e depois encaminhar a diretoria colegiada para nova aprovação. E depois nós vamos publicar e ver a melhor forma de divulgar isso para a sociedade como um todo, para os atores que estão participando mais ativamente, em especial as vigilâncias sanitárias locais. Nós temos muito interesse e é muito importante que a gente trabalhe junto para poder consolidar essas atividades de uma forma eficaz e com segurança para o paciente. E é isso. De novo, aí vai ficar na tela os nossos canais de comunicação. Eu vou passar para outro para ver se tem alguma dúvida agora, enquanto eu tomo mais um banho d'água, porque eu falei bastante. Bom, eu estou vendo aqui que não foram apresentadas mais dúvidas, né? Eu não sei se as pessoas querem questionar agora.
Querem deixar para depois? Vou ficar aqui mais uns minutinhos aguardando para ver se eu posso esclarecer alguma coisa. Oi, gente. Bom, eu vou parar a transmissão, mas eu vi que surgiram algumas perguntas que eu vou respondê-las remotamente, tá bom? Agradeço muito a participação de vocês e coloco realmente à disposição para poder fazer algum esclarecimento sobre esse relatório e a importância da participação de todos os atores envolvidos nisso, porque muitas vezes a vigilância ela consegue captar a partir do que chega, né? Sendo do usuário, sendo da própria farmácia, sendo do farmacêutico, sendo da vigilância sanitária. Então a gente precisa entender o contexto todo. Eu acredito que ele ficou desenhado, ficou claro, mas se tiverem algumas dúvidas ou mais dúvidas, estamos à disposição, tá bom? Um abraço a todos e boa tarde.